E vão meus pais à feira. Sabes que lhes pedíamos que nos trouxeram um bolo de pão de trigo, porque daquilo que cozia-se na casa, faziam uns bolos grandíssimos, cozia a mesma 15 dias. Eu era muito mal comedora, o que passava um dia ou dois, já não comia nada de pão. Quando, quero dizer, não me, era mal comedora, não me ia comer. Então, dizíamos que nos trouxeram um bolo de pão de trigo, traíamos um bolinho, para provar, claro. É bueno, não mais. Depois, trabalhava-se muito. Ao melhor, matavam-se os porcos e os lacos. Vendiam-nos na feira e depois iam comprar-me um latão de sardinhas. Não sabes, assim, vendia-se os huevos, sabia muito, bueno. Vendia-se algum queixo. E depois, ao melhor, eu que sei, comia-se menos na casa, não sabes? Era outra, de outra maneira, muito distinta. Agora comemos o melhor, se podemos, não? E não se vende a coisa boa. É daquele era o revés.